Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Seja Deus, amém. Irmãos, neste dia em que nos juntamos para a vigília de oração, estamos diante de Jesus e lhe pedimos por estas nossas duas irmãs, graças a Deus por o Senhor nos convocar e por fazermos assim na nossa comunidade também parte deste projeto que o Senhor escolheu para a Ana e para a Marta. Por isso, a sua vossa atenção, o vosso cuidado, a vossa oração em cada momento que vos é proposto, para que o Senhor possa nos dar a sua palavra e possamos acolher verdadeiramente o nosso coração, fazendo o nosso ministério.